Olá, feliz dia! Estamos mais uma vez entrando na sintonia do seu coração para trazer alívio, descanso e paz de espírito. Está à sua disposição, a partir de agora, a força espiritual de mais um programa Seiichi Onoye para levar até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! É a força desse ensinamento que você confere em relatos de casos da vida real no nosso quadro Sou Feliz, que traz dicas de como você também pode superar as suas adversidades. No quadro Reviver, você visita mais uma página de ouro da história do nosso programa ao longo desses 9 anos de existência. Sabia que você pode fazer com que seus antepassados, parentes e entes queridos já falecidos recebam o seu amor e a sua gratidão lá no mundo espiritual? Aqui onde estou é o Santuário Roso do Brasil, onde acontecerá a 57ª Festividade do Santuário Roso do Brasil e a 29ª Cerimônia em Memória dos Anjinhos Anônimos dos países ibero-americanos e Angola. Venha participar de uma cerimônia de muita fé e gratidão. É dia 14 de abril, das 9 às 14h30, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Biúna, que fica a 70 quilômetros da capital do estado de São Paulo. Informe-se 0800-770-2600, 0 operadora 11-5014-2209 ou pelo site www.sni.org.br. Participe desta corrente de amor que une o céu e a terra numa das maiores festividades espirituais do Brasil. Nas atividades da Seiichi Onoye, reuniões e seminários com palestras, há momentos em que as pessoas podem relatar suas experiências de vida. Daí nasceu o nosso quadro Sou Feliz, que mostra a eficácia do ensinamento Homem Filho de Deus. Acompanhe mais um caso de uma pessoa que encontrou respostas aplicando o que aprendeu aqui na Seiichi Onoye. Eu conheço a Seiichi Onoye aproximadamente 10 anos e eu conheci a Seiichi Onoye exatamente no momento em que eu estava buscando uma grande mudança na minha vida. Como eu sou consultora de empresas, empresária, as coisas não estavam indo muito bem na época. Então, nesse momento, eu estava realmente necessitando de mudanças e foi aí que eu conheci o ciclo de estudos da prosperidade, ao qual eu me dediquei com muito entusiasmo, com muito empenho. E hoje já fazem 7 anos que eu estou fazendo o ciclo de estudos da prosperidade e já fazem 5 anos que eu participo do evento especial da prosperidade, que é esse que acontece uma vez por ano a nível nacional. Então, o que eu tenho a dizer hoje é que a Seiichi Onoye transformou a minha vida, tanto no sentido pessoal, como ser humano, como profissional. E hoje eu aplico a Seiichi Onoye em todas as minhas atividades, em tudo que eu faço, em tudo eu utilizo, eu aplico os conhecimentos da Seiichi Onoye. Eu hoje aplico todos esses conhecimentos na minha empresa, onde todas as pessoas que lá estão e com as quais eu convivo, e com todas as os parceiros também com os quais eu convivo, eu passo esse ensinamento para essas pessoas e essas pessoas por si só começam a mudar, e o que a gente percebe então é um feedback maravilhoso dentro dessa harmonia, dessa sintonia tão maravilhosa. Muito obrigado e venham com a gente, com certeza vale a pena. Muito obrigado ao mestre, muito obrigada. Torne-se um mantenedor do programa Seiichi Onoye na TV e seja coautor de uma obra de amor que leva a luz aos lares de milhões de brasileiros. Contribua e experimente a alegria e as graças que Deus reserva a quem com Ele assume a missão de salvar o próximo. Ligue 0800-770-2600 e se torne um mantenedor do programa Seiichi Onoye na TV.
Todos os dias, em todo o país, nossa programação chega através de mais de 20 emissoras nacionais e regionais. Diariamente, chegam até nós relatos de pessoas que encontram paz espiritual, saúde, alegria de viver e prosperidade. Isso só é possível porque existem pessoas que contribuem com o programa e tornam viável que esse trabalho sagrado continue sendo realizado em prol das famílias brasileiras. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Sintonoye na TV. O Brasil agradece. Durante esses 9 anos de existência, o programa Sintonoye na TV não foi produto de receita televisiva pronta. Ele emergiu para o Brasil como algo diferente, não para entreter, mas para purificar, nem para distrair, mas para iluminar. Por isso, nessas mais de 3.300 edições, foram produzidos momentos apoteóticos, como este que você acompanha agora no quadro Reviver. Muito obrigado. O assunto hoje é medo, pânico. Se você está com medo de ficar doente, medo de morrer, é pânico disso, pânico daquilo, então aguarde aí que hoje o programa é para você. E para falar sobre esse assunto, professora Leonora Itikawa. Tudo bem, professora? Tudo bem, graças a Deus. Mais chique do que nunca, professora? Muito obrigada. É Sintonoye que faz ficar chique. Tá certo. E também aqui, professora Heitor Miyazaki. Tudo bem, professora? Tudo bem, obrigado. Tá nos trinques também, professora? Aqui é maravilha. Eu ganhei do Vanderlei. O Vanderlei lá de Passo, lá de Campo, Bom. Campo Bom. Opa, um grande abraço lá para Campo Bom, né, professor? Para o Vanderlei. Todo e para toda a equipe da Sintonoye lá, né? Muito obrigado. Que bom. Pânico, medo, e aí? Você está sozinha no mundo e distante de Deus é que faz gerar esse medo, essa paura, como diz na gíria. Se, voltando à época da infância, quando nós brincávamos, conversávamos com nossos amiguinhos, eles diziam sempre, quando a pessoa dizia, meu tio é guarda, meu pai é polícia, a pessoa dizia para se sentir mais segura. Exato. Né? Se essa palavra que faz com que a pessoa, tendo na família alguém que é policial, traz segurança, porque protege, então da mesma forma, se a pessoa tiver em mente que o Todo-Poderoso está conosco, vai ter uma proteção muito maior ainda. O pai é Deus, tem mais, é força, Deus. Mais força ainda. Né? Já teve medo? Já, muito medo. É. Vixe. Pode falar do quê, não? Teve. Por exemplo, antes de conhecer Sintonoye, eu passei por uma cirurgia. Né? E aquele medo, aquela paura de estar no hospital a primeira vez. Família, nunca ninguém foi para o hospital fazer uma cirurgia. Que morre, né? Vai que morre, que não volta mais, né? Mas graças a Deus, superei toda essa fase. Mas realmente isso grava profundamente na nossa mente subconsciente, né? Aquela insegurança, como falou o professor Heitor, mas depois que a gente chega a Sintonoye, tudo muda, né? Então, hoje em dia, nada mais a gente tem a temer, porque a gente está com Deus e Deus está dentro de cada um de nós. Você está falando isso sério agora aí. Tem muita gente que deve, nesse momento, não está muito bem de vida, está lá com determinadas doenças, na cabeça dessa pessoa talvez está lá, né? Puxa, será que eu saio dessa? Para quem está em casa agora, professora Leonor, professor Heitor, está com um problema físico e está com medo que poderá vir a falecer, deixar família, deixar filhos, deixar esposa, deixar marido, qual que é a postura dessa pessoa diante dessa situação presente na vida dela? Para não ter medo. Bom, para mim, eu consegui superar quando realmente a pessoa está nesse beco sem saída, aparentemente, voltar à mente o sentimento de gratidão. Eu, nessa época, não conhecia Sintonoye. E aí vem na memória, puxa vida, o que eu deixei de fazer, o que eu poderia ter feito e não fiz, sabe? E vem assim um profundo arrependimento de poder ter feito alguma coisa melhor, alguma coisa boa para ajudar alguém, e até então eu nunca tinha feito nada. Pelo contrário, né? Eu sempre fui uma pessoa assim que, não conhecendo a verdade, eu assim, não com intenção verdadeira de prejudicar ninguém, mas assim... realmente eu acumulei para mim muitas dificuldades. E as pessoas que têm esse tipo de situação, estão vivendo, ligue-se a Deus. E com certeza Deus é Pai e Ele ama cada um de nós. E nós não precisamos ter medo, porque no Sintonoye ensina que a vida é eterna. Nós não morremos jamais. O que desaparece é esse corpo carnal. E naquela época, não conhecendo a Sintonoye, não é? Eu acreditava que existia algo superior a tudo,
algo que superava até a ciência e a medicina, e esse algo era Deus. E que eu me entreguei totalmente nas mãos de Deus, pensando, seja feita a vontade de Deus. E aí, então, superei toda essa fase. Então, se tem alguém que está com essa dificuldade, né, anula a sua vontade, entregue-se totalmente a Deus. Porque se nós tivermos missão, isto é, algo a cumprir aqui ainda neste mundo, pode ter certeza que nós ainda vamos aqui poder ajudar algumas pessoas. Maravilha. Através do nosso amor. Tem os casos em que a pessoa tem medo porque acredita que a morte exista. Na verdade, a morte não existe, porque a vida não morre. Se a pessoa olhar somente pelo corpo carnal, o corpo carnal realmente morre. Chega uma hora e tem que se aposentar. Mas a vida dela não morre. Então, quando ela começa a entender isso, começa a compreender a verdade, até a saúde dela se transforma. Tem um exemplo muito típico da minha tia. Ela estava no hospital e está lá e só recebendo soro, né? E minha prima disse o seguinte: será que eu não posso fazer isso na minha casa, ao invés de ficar gastando no hospital? Aí o pessoal, o enfermeiro, o médico, falou assim: pode. E levou a mãe dela, minha tia, para a casa dela. Alugou uma cama de hospital e começou a continuar o tratamento lá na casa dela. Mas era só soro, de vez em quando soro, mais nada. E a minha tia estava com osteoporose muito aguda e ela não podia mais andar. Aí chegou um dia que ela falou assim: quero ver meus filhos, quero ver meus netos. Então vieram os filhos, netos do interior, até lá do meu primo, lá de Venceslau, presidente Venceslau, viajou 600 e poucos quilômetros para ver a mãe, e todo mundo se reuniu, e todo mundo pensou: é despedida. Aí ela pediu para mim, falou: então, você pode ler a suta para mim? Foi sim, como se fosse uma extremunção, né? E eu li. E ela ouvindo, e ela ficou curada. Ficou curada, passou a andar normalmente, viveu mais um ano e 3 meses, aquela osteoporose desapareceu, porque a verdade liberta. Por isso que é fundamental, no dia a dia, as pessoas, ao invés de ficar com superstição, como é que vai ser o dia, como é que não vai ser, tá, será que vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, ao invés de fazer superstição, pegue um livro desse, por exemplo, Preceito de Luz, cada dia tem uma mensagem. Exato. Então, leia aquela mensagem, não tem nada de superstição. Superstição é falta de fé verdadeira em Deus. Então, acreditem nas coisas, na verdade, acreditem nisso. Não, a sorte, o azar, é a própria pessoa que faz, de acordo com o seu estado mental, de acordo com a sua crença. Então, se a pessoa, ao acordar, já lê cada dia um ou dois trechos, são trechos curtos, pequenos, que a pessoa guarda essa mensagem, principalmente assim que acordar. É fundamental assim que despertar, porque o consciente está meio sonolento, e aquelas palavras ficam registradas no subconsciente de uma forma bem forte. E aquelas palavras de amor, de sabedoria, ficam como um lema, como um guia da pessoa. Então aquela ansiedade, aquele medo vai desaparecendo se ela fizer isso todos os dias. Tá certo. Já que você escreveu o livro aqui, na mensagem, né, do dia 18 de janeiro, eu sei que hoje não é 18 de janeiro, mas é uma mensagem bastante importante aqui. Fala assim, seu aniversário, né? Perto do aniversário. O pânico surge quando me distancio de Deus. Para quem está em casa agora, está distante de Deus. Bom, uma opção é ligar agora no 0800-770-2600. Liga agora. Saiba onde tem um domingo da Sintonia, para você se aproximar de Deus, essa é uma opção. E também, se você ligar, vai receber de graça uma revista da Sintonia. Então, esse já é um caminho. Então, é só ligar 0800-770-2600. Mas para quem está lá, professora, jururu, cabeça baixa, baixa astral, pessimismo a toda, longe de Deus, como que ele faz para se aproximar de Deus e não ter mais medo de nada? Esse longe de Deus, exatamente, que as pessoas veem Deus fisicamente. Sim. Né? Mas Cristo disse: o reino de Deus está dentro de vós. Ao invés de buscar fora, o reino de Deus está dentro de você. A natureza divina está dentro de você. O seu Deus interior se manifesta se você chamá-lo. Se você quiser que o Pedro venha, chame Pedro. Se quiser que o Paulo venha, chame pelo Paulo. Se quiser que Deus venha, chame por Deus. Mas antes de pensar em chamar Deus, simplesmente crie um ambiente para que Deus se manifeste. Esse ambiente é através da reconciliação, do perdão. Porque muitas vezes o medo ocorre em decorrência do sentimento de culpa que a pessoa carrega. Há muitas pessoas que têm medo de morrer porque ela sabe que ainda ela carrega uma série de sentimentos de culpas, algumas coisas que ainda não foram cumpridas como reconciliação, né? E ela morre preocupada, fica preocupada com isso. E outro detalhe, há muitas pessoas que rezam, ficam rezando: Pai Nosso que está no céu santificado, por medo de desaparecer, fica Pai Nosso que está no céu, fica igual papagaio. Mas ela não parou para analisar a oração Pai Nosso.
Pai nosso que está no céu, santificado seja, venha a nós. Então ela sinta que a bênção de Deus está fluindo para ela, sinta que Deus está ao lado dela. E como ensina na meditação Shinsokan, a vida de Deus preenche todo o universo. Então nós estamos dentro de Deus e Deus está dentro de nós. Aí uma pessoa fala, mas fisicamente isso é impossível. Então imagina esse livro que seja uma esponja e aqui uma bacia de água, e onde essa água representa Deus. E você mergulha essa esponja na água. Essa esponja vai ficar encharcada de água, que é Deus. Você está dentro de Deus e Deus está dentro de você. Então é possível realmente sentir isso. Aí o medo desaparece. Muito aí, Leonor. Muito bem. Para que haja essa entrega incondicional, para que então você receba Deus e Deus também te preencha. Exatamente, Ernie. Quando a gente descobrir que Deus é fonte de tudo e que Deus está dentro de mim, aí então a vida muda. Tá certo. Porque em primeiro lugar, quem tem que mudar sou eu. A minha atitude mental precisa mudar. E vocês que estão nos assistindo, gravem bem isto. Se eu mudar, o mundo mudará. Tá e aqui certo. Neste livro fantástico, Preceito de Luz, né? Na página 27, o professor Masaharu Taniguchi está ensinando a entrega incondicional a Deus e conduz à felicidade incondicional. Você quer ser feliz? Entregue-se incondicionalmente a Deus. O que quer dizer a palavra incondicional? Não esperar nada em troca. Simplesmente, né, ame Deus e saiba que Deus o ama também. E aqui tem uma coisa muito interessante que o professor cita neste livro, na página 27. Sou forte, mas não por minha força. Sou forte graças à força de Deus. Entrego a Deus todo e qualquer problema que aparece na minha vida. Não sou nada com a inteligência humana. Confio unicamente na sabedoria de Deus para a resolução de todas as questões. Mantenho a mente sempre voltada para Deus. Ele é meu castelo, minha fortaleza. Como acredito na orientação de Deus onipotente, que tudo pode, tenho a máxima força, apesar da fraqueza fenomênico. Então, muitas vezes, se nós pensarmos que somos nós que estamos fazendo as coisas, nós que estamos trabalhando, nós é que estamos realizando as obras, esse eu carnal, às vezes pode falhar, sim, pode ter doença, pode ter fraqueza, pode estar em situação difícil. Mas quando eu realmente me sentir una com Deus, e eu e Deus somos um só, Deus é fonte de tudo, então essa força de Deus é que vai se manifestar. Professor Heitor, a todo momento Deus está com a gente? A todo momento. Deus nunca esquece de nós. Nós que esquecemos de Deus. E dentro daquilo que nós abordamos, estava lembrando o seguinte, que nós abordamos agora. Um dos medos que impede a pessoa a vencer na vida é a timidez. É o medo de falar em público, o medo de falar isso, o medo de fazer essa falta de autoconfiança. Aí um exemplo típico, somos nossos casos, tanto você como eu, éramos muito tímidos. Sim. Eu era muito tímido, você também. Vencemos porque acreditamos que somos filhos de Deus. Eu ainda sou, mas melhoramos muito, né, professor? Não, realmente é uma vitória. O fato de você também já fazer a apresentação do programa da televisão, tudo isso, mostra que quem te viu, quem te vê, é uma diferença muito grande. E onde estava tudo aquilo, estava dentro da gente mesmo, né? Tá certo. E compreender a verdade. E tem muita gente que deve estar com medo danado de não conseguir um bom emprego, por exemplo, em casa, né? Qual que é a dica que o senhor dá? A dica é compreender que primeiramente as coisas nascem na nossa mente. Aqui menciona sobre isso, né? Então, se você quiser, na Sutra Sagrada, se você quiser mudar o mundo da projeção, o mundo que você está vendo com os olhos carnais, você tem que purificar, mudar a sua matriz da mente. Então, ao invés de ficar pensando, não tem emprego, não tem emprego, aquela vez que você fez o programa, que eu lembro lá que o pessoal Nakano estava falando, o pessoal Nakano lá de Belo Horizonte, seu Itinakano, que ele foi lá no interior do sul do Pará, uma coisa assim, que a empresa lá, a Fiat, tem uma fazenda enorme, ele conheceu uma pessoa que mais no meio do mato não imaginava que o pessoal estivesse assistindo o programa da Seitianoê, e foi uma orientação que você disse, você que está aí está pensando que não tem emprego, mentalize que já está empregado, agradeça, e o rapaz conseguiu 3 empregos. Tá certo. Né? Professora, sim, também deve ter em casa agora algumas senhoras que já, sim, foram casadas, aí não deu certo, ou outras ficaram viúvas, outra que nem ainda não encontrou a metade da alma e está preocupada, será que eu não vou encontrar mais a metade da alma? Ou será que eu vou morrer solteira, em alguns casos? Esse medo de não encontrar, qual que é a dica que a senhora dá?
Bom, para encontrar, claro. Para encontrar. Em primeiro lugar, realmente, você deseja sinceramente encontrar a metade? Porque tem gente, Enio, que veio nesse mundo, nesta encarnação, porque já cumpriu a missão de ser uma boa mãe, uma boa esposa, e agora veio com uma outra missão, tá? Uma missão de trabalhar socialmente, de ser uma intelectual, uma profissional bem-sucedida. E a missão dela, nessa encarnação, talvez não seja. Mas isso não diminui a pessoa da mulher, que ela tem realmente a missão de gerar tudo nesse mundo. E gerar, inclusive, boas situações, bons empregos, não é verdade? Sim. E ela pode realmente se realizar através de ser uma mulher ótima, uma grande empresária, uma pessoa que realmente promove eventos, leva alegria e felicidade às pessoas, desde que ela realmente compreenda que dentro dela existe Deus e que dentro dela ainda existe uma força extraordinária, um poder ilimitado. E muitas vezes, igual o professor falou agora há pouco sobre os complexos, nós é que limitamos a nossa capacidade. Muitas pessoas sabem que eu sou formada em professora primária, mas eu fugi do magistério. Fugi do magistério que um aluno do primeiro ano me perguntou se vaca tinha chifre. E eu fui criada na cidade. Eu nunca nem tinha reparado se vaca tinha chifre. E eu fiquei ali danada, uma vergonha, não sabia responder. E eu falei, tá, amanhã eu trago a resposta. Aí eu fiquei pensando, será que tem, será que não tem? Aí vocês vão me ajudar a responder se tem ou não tem, né? E aí o que eu fiz? Pelo complexo de não saber uma resposta inocente de uma criança, eu abandonei minha missão de professora. Mas isso a gente não deve fazer, diz o mestre. Porque se você abandona uma situação agora, se você não cumprir a tua missão, vão surgir outras missões, aparentemente iguais ou maiores do que essa, para você concluir, tirar o diploma de aprendizado. Só hoje é a professora da vida, né? Bom, hoje, graças a Sete Noé, realmente, a cada instante, viu, Enio? A gente está crescendo. E o mais importante que eu acredito na Sete Noé é assim, o crescimento espiritual, sabe? E isso dá uma alegria muito grande para nós. Certo. Porque a partir do momento que eu levo felicidade às pessoas, levo as pessoas a encontrar o caminho de Deus, né? O caminho da felicidade, da sorte, né? Essa pessoa será vitoriosa. Então, viu? Todos que estão em casa vão encontrar a metade da alma. Com certeza. A metade da alma existe desde que você queira. Tá certo. E quem é casada ou descasou, também merece casar novamente, Enio. Isso, tá? Quem é casado não, quem é descasado, né? É, quem descasou, né? Pode casar de novo. E quem é viúva, por favor, pode casar de novo, né? Você precisa de um homem. Convida a gente para festa, inclusive. É, exatamente. Manda convite de casamento. Isso. Aliás, eu recebi outro dia Sério? De uma moça que estava noiva há 12 anos. Falei, professora, o que eu faço? Eu já estou há 12 anos, não pode. A idade está chegando. Eu falei, você quer casar? Quero. Então mentalize, né? Veja você de noiva. Recorte uma figura de noiva e cole seu rosto lá na cabecinha da noiva e mentalize. Eu estou entrando na igreja. Eu sou a noiva mais bonita, mais feliz deste mundo. Enio, isso faz 2 meses. Ela me trouxe, houve uma mudança radical. Era o namorado dela, o noivo dela, que não queria assumir a responsabilidade. E eu passei algumas práticas logo, né? Lógico, para ele reconciliar com a mãe dele também. Aí então, ela fez a prática, passou a prática dele e ela veio me trazer o convite de casamento. Fiquei muito feliz e com certeza eles também. Que bom. Professor Heitor, como já está no finalzinho aí, o senhor citou agora um pouquinho que o senhor tinha bastante medo, talvez um pouquinho de complexo, a ponto de não ter coragem de pedir um cafezinho no bar. Aqui a gente pede e eles não trazem, né, professor? Aqui eles não trazem. Mas como o senhor superou esse medo de chegar para um garçom, eu quero um café? Eu comecei a frequentar a Sete Noé acompanhando meus avós. Isso já faz um bom tempo, foi em 1952. Tanto que o Mamoto estava doente ainda. E minha avó sempre dizia, você é filho de Deus, você é inteligente e tem capacidade infinita, tudo você consegue fazer. E eu comecei a repetir. Sou filho de Deus, sou inteligente, tenho capacidade infinita, tudo consigo fazer. E um detalhe que até é meio cômico, mas isso é no barzinho da escola que acontecia, né, no ginásio, que eu não conseguia chegar perto do bar de tanta timidez.
Então eu chegava em casa, abria o guarda-roupa da porta do meio do quarto da minha mãe, que tinha um espelho, e ficava na frente do espelho. Me dá um café, me dá um café, me dá um café. E mentalizava, sou filho de Deus, sou inteligente, tudo consigo fazer. Tudo consigo fazer, sou filho de Deus, sou inteligente, tudo consigo fazer. Se outro consegue, eu também vou conseguir. E aí, daí para frente, tinha que enfrentar o medo e não ficar pensando o que os outros vão pensar. Tem que ir adiante, né? Tem que ir adiante. Igual motoqueiro em dia de chuva. Tem que enfrentar. Às vezes ficar pensando, tá chovendo, vai em frente, né? Aí venceu esse medo? Aí, graças a Deus, superando o medo. Que maravilha. E vem aquela autoconfiança. Quando passa por uma dificuldade, a gente vence essa dificuldade, aí vem aquela autoconfiança, autoconfiança. Mas tem que, não pode fugir. Tá certo. Aí correr para o braço, né? Correr para o braço. Como nosso tempo já esgotou, então aí a você que está em casa aí, que tá ainda tem um pouquinho de medo e tal, uma das sugestões dadas aí pelo professor Heitor, pela professora Leonor, é livro Preceito de Luz. Também foi falado aqui de Domingo da Sintonia. Foi falado também aí da importância de estar agradecendo, reconciliando, tendo autoconfiança. E tudo isso você encontra aqui na Sintonia, esse modo feliz de viver. E lembrando mais uma vez, ligue 0800-770-2600, que hoje o professor Heitor, professora Leonor, estará dando para você aí, ó, uma revista da Sintonia inteiramente grátis. Então é só ligar 0800-770-2600. Muito obrigado, professor Heitor Miyazaki. Obrigado pela orientação. Sem medo, sem pânico. Sem medo, sem pânico. Tá certo. Professora Leonor, muito casamento, então. Muito casamento, tá, e esperamos o convite. Quer casar? Manda convite. Não, esperamos uma festa, né? A festa, festa também, com certeza. Muito obrigado a todos vocês, um forte abraço de todos nós do programa da Sintonia. É, se você ficou com aquele gostinho de quero mais, não precisa esperar a próxima edição do nosso programa, não. Corra agora para o seu computador, tablet ou telefone móvel e acesse www.sni.org.br para nos assistir a qualquer hora, em qualquer lugar, via YouTube. No site você ainda confere todas as emissoras e horários onde passa a nossa programação em todo o Brasil, para de repente passar a informação para algum parente de outro estado que você acha que esteja precisando ouvir as nossas mensagens, tá bom? É levar alegria e paz à população é a razão de existir do programa Sintonia, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! Para finalizar, orar é, antes de tudo, criar um destino mais feliz do que aquilo que você vive atualmente. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para negar o mal. Neste momento, compreendi que minha imagem verdadeira é filha de Deus. Compreendi também que imagem verdadeira deste mundo é o reino de Deus. Se enxergo algum aspecto imperfeito, isso não passa de miragem. A imperfeição não existe. O mal não existe originariamente. É verdade que o pensamento é força motriz e que aparece o bem quando se pensa no bem, e surge o mal quando nele se pensa. Isto é lei da mente. Porém, mesmo que surjam coisas más por se pensar nelas, elas não são existências verdadeiras. Elas se manifestam segundo a lei mental da manifestação da miragem. Coisas e fatos maus não são existências verdadeiras. São inexistentes e apenas parecem existir. Muito obrigado. Mais uma vez vivemos momentos agradáveis e enriquecedores, não é? Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!